Durante todo o ano, aqui no SESC, a gente procura fazer, possibilitar o acesso às diversas categorias de público, o acesso aos mais diversos tipos de arte, né? Na música, principalmente a interação, o acesso à interação do público com os artistas, de diferentes estilos, de diferentes concepções musicais. E aí daí que surge o Música nas Férias, que a gente está no quarto ano agora. Esse ano é bem especial porque a gente está em parceria com a Universidade Federal do Cariri, através da Pró-Reitoria de Cultura. A gente está afinando uma parceria bem bacana, especialmente esse ano. E para esse projeto a gente conseguiu reunir uma diversidade musical bem interessante daqui do Nordeste. A gente focou no Nordeste, então a gente está com bandas, muitas bandas daqui do Cariri, com bandas de Fortaleza, com bandas de Triunfo, com bandas de Olinda. Então acaba que a gente conseguiu mesclar diferentes estilos, regiões e culturas em um mesmo evento. Saia de seda e blusa de cetim, velhinha do radiola, bota o som lá em Nelsim. Chama o careta pra goga começar, radiola serra alta, no sertão vai se ampliar. Mistura o beat na batida do som, preenchendo nos efeitos, calcilete e monotron. Segura o passo, se anime pra dançar, e o toque da radiola no pandeiro eu vou tocar. Essa resenha eu vi lá no Pajéu, vi a tecnologia, sampiando pra caru. Gravando a voz de tech de H-Menon, e soltando na batida, o coco ficou, foi bom. Duas figuras que saem no carnaval, com variação sonora da cultura do local. Nelson Triunfo na rima vai cantar, e o toque da radiola, no Ceará eu vou dançar, e o toque da radiola, que no Crato eu vou dançar. A proposta das bandas, enquanto gênero musical, a gente procurou diversificar ao máximo, né? A gente tem do reggae, passando pelo blues, ao pessoal mesmo da Academia da Berlinda, que flerta com um pouco de carimbó, uma coisa. Então a gente procura fazer mesmo essa contemplar maior número de estilos musicais possíveis e, consequentemente, contemplar o maior número de público possível também, né? Sempre focando no trabalho autoral. Todas as bandas têm aí pelo menos metade do trabalho autoral, a maioria tem o trabalho 100% autoral, e é uma das coisas que a gente preza aqui enquanto política cultural mesmo do SESC. E a ideia é essa mesmo, a gente tem uma coisa para mostrar, a gente está num local em que isso é reverenciado, isso é falado a todo tempo, né, de poetas do Cariri, de cantores do Cariri, artistas do Cariri, e aí a gente quis realmente mostrar que a gente também faz parte desse time, dessa galera que escreve, não desmerecendo os outros, claro, não, jamais, mas também a gente pode mostrar uma coisa nossa, sabe, a gente também tem algo para mostrar. Saí correndo do trabalho para não chegar atrasada em ti. Bate ponto, bate perna, batimento forte quando te vi. Então, esse espaço é de importância fundamental, assim, pra gente. A possibilidade de propagação de projetos independentes, né? Possibilita pra gente conhecer novos projetos, reencontrar projetos que a gente já conhece, né? A gente se conectar com o público daqui, que é muito importante, né? A gente achou muito massa, foi muito bom esse convite, a gente agradece. Quando você me chamou pra dar uma voltinha linda, eu pensei... Eu sempre ouvi falar de shows de amigos, fazer show aqui pelo Cariri, pelo Sertão, no Juazeiro, no Crato, né? E já de altos eventos do SESC também. Eu já vim com o Ed, achei muito bom aqui, a primeira vez, a receptividade. Tem uma galera jovem bacana também, uma galera madura também que se interessa pela música, porque o acesso é muito, né, aquela coisa de ser banda alternativa e não sei o quê, e tem lugares que a gente que não conhece a gente. A internet hoje em dia, né, é a grande arma, o grande veículo que chega em todo canto, né? A internet é tudo e ainda mais, e aqui sempre tem tipo, essas conversas de... Que sempre foi massa os shows aqui. A gente já tem uma certa experiência em tocar em outras unidades de Pernambuco. E a primeira vez que a gente está vindo para uma unidade do Ceará, a gente acha interessantíssimo porque assim, promove realmente esse intercâmbio entre estados, entre cidades. E a gente conhece muita gente boa, muita gente bacana. Pessoas da produção, até artistas e músicos. Que traz inspiração até para o nosso trabalho também.
muito bom esse trabalho, muito bom mesmo. É tanto importante para o público que conhece coisas diferentes, não ficam só a audição do público não fica resumida apenas o que se ouve em termos comerciais, em TV, em algumas rádios. Tanto é bom para o público que ouve uma diversidade de coisas, quanto é bom para os músicos da região, que tem um contato com outros músicos de outros centros, que vem trazendo informações diferentes, né? Às vezes novas informações, e eu acho que isso acaba fomentando, tanto de uma forma ou de outra, né? Possibilita com que a região cresça também, tendo novas ideias e tendo um público que, maior, que vai aceitar essas novas ideias. E a parceria com o SESC, eu acho que vem exatamente porque as duas instituições têm o mesmo objetivo comum, têm um mesmo conjunto de princípios e valores, né, que permitem muito bem essa relação e essas parcerias que estão acontecendo de maneira efetiva desde novembro de 2013, quando nós, né, SESC e o UFCA, por meio da Pró-Reitoria de Cultura, assinamos um protocolo de intenções, né? Então, de lá para cá, a gente tem feito várias ações, né? Não só na área de música, mas também em teatro e em outras linguagens. E agora, mais especial, né, o Música nas Férias, a gente foi um programa que a gente conseguiu, né, eu diria, fazer algo maior, né, que integrasse as duas instituições e, sobretudo, que pôde oferecer esse evento, né, uma programação rica, né, ampla, né, para a comunidade caririense, né? Então, assim, a minha avaliação da parceria é a melhor possível, e também desse evento, né, em especial, também do meu ponto de vista, deu tudo certo. É muito bacana, assim, você entender que a cultura, ela precisa de incentivo, ela precisa de toda hora estar sendo provocada, precisa estar tendo espaço, assim. E o pessoal do SESC, principalmente aqui do Cariri, é muito atuante nesse sentido. O SESC no Brasil como um todo, ele é quase um ministério da cultura, né? Assim, ele não sossega, não para de buscar novos artistas, não para de buscar novas programações. E o pessoal do Cariri aqui está realmente de parabéns pela iniciativa, de nunca deixar a coisa ficar na mesmice, de sempre estar buscando renovar, de sempre estar pesquisando a renovação da música brasileira. E certamente isso vai trazer frutos para a cultura cearense, para a cultura do Cariri e para a cultura do Brasil, porque você oxigena esse mercado, você oxigena essa produção, e essa cadeia produtiva, ela só tende a render e trazer cada vez mais e mais artistas, e a música brasileira é quem é a maior beneficiária com essa gestão do SESC, com esse programa de tentar trazer ainda mais cultura para o nosso país. O SESC tem sido, assim, um exemplo digno de mostrar que é possível fazer as coisas corretamente, né? Se o Brasil seguisse o modelo do SESC, o Brasil daria certo. Estava bem, bem melhor. Mas é uma das coisas que deu certo no Brasil foi o SESC. E eu vejo isso aí com muito bom grado. O povo unido, é isso aí, Grajete! É o povo junto! Vamos fazer a revolução dessa forma! O que é que eu vou fazer, meu bem? Se você não quer dançar e ver que tudo adorou, tem alguém que quer. O que é que eu vou fazer, meu bem?